Olá, meus amores, Tudo bom com vocês? Bom, nós vamos iniciar a nossa aulinha de hoje. Então, aqui eu vou começar falando para vocês o que nós vamos ver na aulinha de hoje. Na aulinha de hoje, nós iremos falar sobre. Nós vamos contar juntos até o número que nós já aprendemos, que foi o 3, tá? Nós também iremos ver uma letrinha nova que nós estaremos aprendendo semana que vem. A tia vai mostrar um pouco dela para vocês. E nós também vamos relembrar as letrinhas que nós já vimos juntos, tá? Então vamos lá? Vamos começar relembrando esse número. Você sabe que não é esse? Esse é o nosso número 1. Você sabe como é que a gente faz para contar ele com as mãozinhas? Bom, a tia vai mostrar para vocês. Para contar ele com as mãozinhas, nós temos que levantar um dedinho. Nós vamos levantar a mesma quantidade de dedos que nós temos de número. Como nós temos o número 1, é só você contar. Número 1. Olha aqui como nós fazemos. Nós contamos assim. Número 1. Temos apenas um dedinho aqui. Nós vamos agora relembrar os números fazendo com a mãozinha o número 2. Se nós já temos o número 1 e o número 2, depois, vamos contar. 1, 2. Será que é assim? Vamos ver. É assim mesmo, olha lá. 1, 2 dedinhos. Agora, nós iremos ver por último o nosso número 3, para vermos como é que a gente faz ele com a mão. Vamos lá. 1, 2. Vamos contar junto com a tia. E 3. Já temos 3 dedinhos. Vamos contar. 1, 2, 3. E é assim que nós fazemos. Vamos ver? Assim mesmo. Agora, nós iremos relembrar as letrinhas que nós já aprendemos. As letrinhas que nós já aprendemos são as seguintes. Nós temos a primeira, que temos essa figura. A abelhinha. Você lembra qual é a letrinha que começa na palavra abelhinha? Nós também temos a figura da aranha. Você lembra? A figura que começa com a letrinha que começa nessa figura de abelhinha e aranha é a letrinha A. A de abelhinha. Aranha. Agora nós temos mais duas figuras. Vamos ver quais são? O elefante e a escova. Você lembra qual é a letrinha que inicia cada uma dessas palavras? Elefante e escova. E, letrinha E. Muito bem. Agora, vamos ver que letrinha que inicia essas nossas flores. A primeira que nós temos é o índio. Índio. Você sabe que letrinha que inicia essa palavra? E essa daqui? Igreja. Sabe qual é? Temos também a letrinha I. Que foi a letrinha que nós também já aprendemos. E nós já aprendemos a letrinha A, E, I. E agora, a tia vai mostrar para vocês uma nova letrinha. Vamos aprender essa letrinha? Bom, essa letrinha que nós vamos aprender é essa daqui. Ela é a letrinha O. Letrinha O. E para. Nós a escrevemos é muito fácil. Você vai subir na perninha para fazer uma bolinha e depois fazer um chapeuzinho. Ela é muito fácil. Nós temos como figura para essa letrinha essa daqui, que é a ovelha. Ovelha começa com a letrinha O. Também temos o olho. Olho começa com a letrinha O. E essa, você sabe o que é? É o
Ovo. Ovo começa com a letrinha O. Temos mais duas figuras para mostrar aqui agora. Vamos ver. Nós temos o óculos. Óculos começa com a letrinha O. Sim, né? E temos um ônibus. Olha, alguém entrou aqui. Boa tarde, tia Isis. Boa tarde, tia Áurea. Quem é que tá aí hoje? Por enquanto, ainda ninguém, mas sigo gravando aqui a aulinha. Tá. Então tá bom. Então daqui a pouco eu volto aí pra ver se entrou alguém. Tá bom. Bom, vamos continuar. Para continuarmos, a gente estava vendo essa outra figura. Vou voltar e vamos de novo. Que figura é essa? É a letrinha O. E a figura é um ônibus. Ônibus. Se escreve com a letrinha O. Se escreve, né? Ônibus. Muito bem. Bom. A aulinha de hoje foi super divertida. Você pode fazer ela em casa e pode passar para o seu bebê e ir pausando para que ele responda, tá? A tia amou a aula de hoje. Por isso, ó, grandes beijos e eu queria deixar aqui a minha saudade e a vontade que eu estou de ver cada vez mais os meus pequenos. Eu estou com muita, muita, muita saudade e eu espero que cada vez mais esteja perto o momento em que eu vou vê-los. Então, eu agradeço demais a todos que estiveram aqui. Todos, todos, todos. A tia Isa está muito feliz. Então, muito obrigada. Tchau!